Nosso Brasil venceu em 2002 o Penta e daí em diante foram só fracassos. Muita gente que está assistindo esse vídeo sequer viu o Brasil conquistar uma Copa. E daí, mano, eu vou dizer para vocês: 2006 a gente foi eliminado pela França com o Roberto Carlos ajeitando o meião, deu uma polêmica, gol do Thierry Henry. 2010, aí o Brasil tava vencendo 1-0, gol do Robinho, deu zebra aí com o Júlio César, com Felipe Melo, a Holanda de Snyder e companhia virou para 2-1. 2014, eu nem quero falar, vocês já sabem, 7-1. 2018, o Brasil perdeu também por 2-1 para a Bélgica. E 2022, aí foi mais traumático ainda. A gente fazia 1-0, tomamos o gol na prorrogação, no finalzinho, depois do Fred do nada querer fazer gol, sendo que ele era defensor. Tá, Brasil perdeu nos pênaltis. Ao todo, então, foram 5 eliminações seguidas. E eu mostro para vocês que a gente tá com a tabela de uma Copa do Mundo onde teremos as 32 seleções. Só que olha o detalhe: a gente vai encarar primeiro a França, que nos eliminou em 2006. E vamos pegar a Holanda em 2010, vamos pegar a Alemanha em 2014, a Bélgica em 2018 e a Croácia em 2022. Caso a gente chegue à final. Eu digo isso porque olha o que eu fiz. A gente vai encarar a França de cara. Depois a Holanda, a gente colocou só seleção fraca para enfrentar os caras. A Holanda pega a Armênia, se passar, teremos aí a Alemanha para a gente encarar também nas semifinais. A Alemanha vai pegar a Estônia, pode pegar Panamá e Catar. E do outro lado, onde é a Croácia, a última seleção que nos eliminou, eles só vão pegar seleções de 1 a 2 estrelas. Então, mano, a Croácia, com certeza, pelo menos a gente imagina, vai chegar à final desse torneio, já que tem Tailândia, tem Jordânia, tem Iraque, Coreia do Norte, China. Não é possível, né, velho? Vamos lá pro experimento. Já comenta aqui embaixo se vocês acreditam que a gente consegue dar o troco nessas 5 seleções e finalmente conquistar um título simbólico ali, eliminando e dando o troco à grande revanche. E se liga, velho, a gente tá com a formação básica aí que o Brasil jogou em 2022 na última Copa. E vamos ter aí o Antony dessa vez na direita. Eu vou deixar o Rafinha aí no banco. Vamos pegar o primeiro ataque aí com o Malvadeza, hein? Tapa ali no Pombo. Chamou o Antony. Vai, Pombo. Cava por cima, Antony. Bola não passa. A gente briga. Saiu errado a França. Toma ali. Bola tá na rede. Não tá de caô, Celessa. Vamos pra cima. Vamos jogar na moral. Lembrando que a gente tá no nível estrela. Mas caso a gente chegue na final, a gente vai desativar, né? Vai desbloquear o nível lendário. E vai ficar maneiro demais. Aí tem a França, tem o Mbappé, não deixa chutar, finaliza, explode ali no Marquinhos, sobra pro Alisson. Vamos sair rápido, cara. Casemiro escorou o Vini, não pega, a marcação francesa ali já protegeu dele. Mas aí olha o que acontece. Olha a sopinha que os caras entregam pra gente. Vamos de boa. Aí tá o Antony, tem passagem do nosso lateral direito, o Danilo. Vai pra linha de fundo, vamos encarar, deu o corte. Olhou o Antony, vai passando, toca, velho. Cara, a França bateu uma falta ali rapidinho e olha o que deu. Dembélé, Dembélé. Passou perto do Alisson. Vamos lá, dominou, botou na frente, olha aí, vai Antony, vai Antony, vai Antony, mais um pouquinho, linha de fundo, segura, espera a marcação, volta essa jogada, tem tapa ali, capricha Danilo, deu, mano, bola esticada aí no Alexandro, cara, vamos trabalhar aí no segundo tempo, a gente fez o gol, depois o time sumiu. Tem bola, tem domínio do Antony, tem passagem ali maneira do Danilo, cruza de primeira, olhou a bagunça, Richarlison. É, ele quis recuar pro Mandandá. Neymar toca, vamos, velho. Só tá 1-0, o jogo tá difícil, tá complicado. Bola pro Danilo, o Antony encosta. Chamou de tabela, olha os dois. Aí sim, bota a França na roda, cruzamento pro Pombo! Richarlison! Ah! Deu cara, velho! O Richarlison tava impedido com a perna lá na frente. Dembélé. Olha a França chegando com o Mbappé, tocou, Antony Griezmann não chega. A gente tá com o placar do Paulistão, mano, nesse experimento. Ignorem aí o placar, tem bola pro Dembélé, Thiago Silva não pega, mas o Alisson faz isso. Salva o que seria o gol do Mbappé.
Aí vai todo mundo da França pro ataque, os zagueiros também, ó. Seta total agora, Alisson defende. Sobra com o Braza, vamos pro contra-ataque. Não tem ninguém da França ali, a não ser esse maluco, né? Então inverte a jogada, já trabalha no Alexandro. Vamos, Braza, vamos, segura na frente, segura. Vai, Brasil. Alexandro não corre, véi. Ele é morto. Mais uma bola pro Antoine Griezmann. Caraca, velho, o Mbappé tá ali, Thiago Silva, vamos, Thiagão, vamos, Braz, agora, com Danilo, já pede o pombo, aliás, não tem mais o pombo, é o Pedro agora, bola dele pro Neymar, fintou bonito, pode parar, Antoine Griezmann, rapaziada, vai acabar o jogo, hein, vamos tocar ali na frente só pra segurar mesmo, Neymar protege e abre no Alexandro, que realmente tá morto, mas ele conseguiu chegar. Já toca no Paquetá, toca de prima, no Ney, isso, vamos Braza, mandando a fica com ela, era o cruzamento pro Pedro, mas fim de papo, velho, a seleção que nos eliminou em 2006, teve revanche, a gente tira também pelo mesmo 1-0, a seleção francesa. Agora aquela parada, né, velho, só seleção ruim, pra combinar, pra dar a liga e todos os que a gente quer enfrentar passarem. Aí deu certo, né, a Holanda eliminou a Armênia, então bora enfrentar os holandeses que nos tiraram em 2010. A Alemanha passou, excelente, Bélgica também, e vamos torcer pra Croácia, 4-1 no Oman, tá fácil, né, avançaram também, olha como tá aí o chaveamento. Agora a Alemanha vai encarar o Catar, a gente tem que torcer pra Alemanha passar, e é claro, né, a gente tem que passar da Holanda. Bora então, hein, rapaziada, com o placar do Paulistão de novo, encarando a Holanda. E uma curiosidade, né? Naquela ocasião o Brasil também jogou de azul, como tá jogando agora. Então vamos pra dentro, mantendo a escalação que venceu a França. Bola pro Pombo, já domina, já bate, golaço! Golaço, velho! Por que que a seleção na Copa do Mundo não joga um décimo que a gente joga nas saídas de bola, velho? Olha só o lançamento, o Pombo já recebe em posição legal. Ele tinha feito um gol anulado contra a França, mas esse não foi. 1-0 pra cima da Holanda, de Van Dijk. Sai daí com o Danilo. Já domina tranquilo. Vamos pro Antony. Passa, Danilo. Passa, passa. Marcação chega com o Gakpo. A gente já abriu pro Danilo. Posição mais do que legal. Rolar pra trás. Enfiada de bola no Neymar. Neymar era de primeira, velho. Tentar achar ali o pombo. E a gente já finalizava, cara. Mas o Brasil desce novamente. Tá maneiro, velho. Tá maneiro esse experimento. Aí bola tocada. Antony Ney. Bola sobrou pro Paquetá. Tá, que isso? Que chutaço. Paquetá, Danilo no meio, ó, o Ney tá pedindo, cara. Soltinho, Neymar. Já abre o jogo, vamos tranquilo, Thiago Silva. Eita, Neymar de novo. Vamos aparecendo também, Paquetá chega junto. Aí tem na ponta o Danilo. O Antony correu lá pro meio, cara. Tem que passar na direita, Antony. Brasil toca e trabela com qualidade, extrema qualidade. Olha a bola no Alexandro, linha de fundo, vai pintar o segundo. O Pombo perdeu. Ele cabeceou no travessão sem goleiro, velho. Bola veio alta, veio, mas deixa amortecer. Tá acabando o primeiro tempo, a Alemanha, a Holanda, aliás, tá acreditando ainda no golzinho do empate. Vamos marcar firme, boa, Ney, já toma, rasga. É isso, cara, 1-0. Memphis Depay, vamos ter que sair aí com o Thiago Silva. Tá voltando todo mundo, Alexandro. Que isso, cara, agora o cara foi gelado. Recua essa bola ali pro Alisson. A gente não consegue sair de novo. A Holanda tá pressionando, tá martelando a saída de bola. E a gente tá mongol demais. Olha o cruzamento. Vai o Alisson de novo, velho. Domina o Antony, protegeu, esperou. Vem de tabela com o Danilo. Devolve, passa, é isso, cara. Deixou o Blind catando o cavaco ali. Vai pra linha de fundo, prepara o toque. É no Antony, do Antony pro Vinícius Júnior. Mata, mata, mata a Holanda também, cara. Já eliminamos a de 2006, a França. 2010 tá indo embora a Holanda. E de quebra, a Holanda nos venceu na disputa do terceiro lugar em 2014. Depois do 7-1, a gente tomou 3-0 deles. Então vai ser revanche em dobro. Dobro.
Olha a Holanda chegando ali, a batida no pé da trave, velho. O gigantão me parece que é o cara, né, que o Messi chamou, que tu passas, bobo. Tipo, o que, que tu quer, bobo? Depois de Holanda e Argentina em 2022 na Copa, velho, na disputa de pênaltis. Maluco, o gigantão lá entrou pro jogo e fez dois gols. Simplesmente empatou 2-0 pra Argentina. Acabou, rapaziada. Estamos na próxima fase agora pra encarar a mais temida. Eu digo que é, né, velho? Alemanha de 2014. E deu bom, né? Deu bom demais, ó. Alemanha 5-0 no Catar. A Bélgica só 1-0 na Zâmbia, velho. Eita, quase que a Bélgica não passa. Croácia 5-0 no Kuwait. Então, tá dando a lógica por enquanto. Vamos encarar a Alemanha pra tentar passar. E a Bélgica vai pegar a Bulgária, velho. Vamos torcer também. E a Croácia vai enfrentar a... O Emirados, o Iraque, velho, Iraque, e ainda tem Jordânia versus Tailândia, Nova Zelândia, aliás, cara, tem tudo pra dar Brasil, Alemanha agora, depois Brasil e Bélgica, e quem sabe Brasil e Croácia. Só vamos, hein, rapaziada, então bora encarar a seleção que nos tirou em 2014, ai, essa foi a danadinha do 7-1, nossa, olha o que eu fiz já, velho. Já comecei entregando a paçoca para a Alemanha, vai dar ruim, chegou ali no tranco, hein? Escanteio para a Alemanha, o Kimmich levanta, Alisson dá um soco, sobra ainda dos alemães. Brasil não tá bem, né? A gente começou mal pra caramba, diferente das outras seleções. Mas podemos ter agora o contra-ataque, não tem não, né? Só tá o Pombo ali, já abre o jogo. É de biquinho no talentinho pro Vini, malvadeza. Tem aproximação ali, tem passando de cá de lá, bola pro Alexandro. Aí vai dar o contra-ataque que a gente quer, Richarlison, o Pombo, boa. A dança do Pombo, moleque. Richarlison. Vai que vai no contra-ataque. A Alemanha tava martelando, velho. Mas a gente tá muito viciado aqui no pés. Vini Malvadeza. Tira mal, Vini. Vá, não, mano. Vai, time. A gente tava com a posse de bola, mano. É bizarro o que acontece. Olha só. O Vini foi dominar. A gente tirou. Mas tirou na cara, cara, o Toni Kroos parece ali, né, bateu nele e sobrou de boa. Ah, não é o Toni Kroos, camisa 9 da Alemanha. Nossa, que bizarrice, aí o Sané foi lá e empurrou pra rede. Não vamos bater daqui, né, pelo amor de Deus. Casemiro abre o jogo pro Danilo, vamos. Chega, e fintou, bonito, vai pintar o gol, rolou ela pro Neymar, prepara Neymar, carimba, o zagueiro de cabeça. Aí o Sané dominou, tocou pro Goretzka, defesaça do Alisson, sobra ainda da Alemanha, tira dali, Neymar, quase a virada da Alemanha, já deu pra ver que o time cansou, né, velho, vamos lá, o Pombo seta pra baixo, eu vou meter o Pedro de novo, vou botar o Rodrigo na direita, o Vini tá um pouco cansado, vamos de Martinelli, cara, esse é o time. O jogo vai ser difícil, vai ser doído, ainda mais com esse estádio que tá aparecendo um poste ali da arquibancada toda hora na frente, né? Atrapalha a vista quando a gente tá rente à lateral ali. Gnabry fintou, tentou lançamento. O Thiago Silva! Brasil não tá bem, cara. O sistema de defesa hoje tá cego. Olha aí, mais uma. Salvou de novo. O Alisson é o único que tá prestando dessa defesa. Tira o Marquinhos. Vai sobrando. Aí é pra contra-ataque, velho. Vai, cara. Aparece comigo. Só tá o Pedroca. O Neymar vem disparando. Tem o nosso lateral chegando também. Dispara. Só vai. É o Martinelli. É o nosso ponta. Entrou no lugar do Vini. Já tocar pro Ney. Do Ney pro Rodrigo. Devolveu pro Pedro. Vai, Pedrão. Vai, Pedrão. Ele embananou com a bola pra tocar pro Pedro. Aí matou, né, velho? Vem contra-ataque da Alemanha. É hora de voltar geral. Gnabry com ela. Marquinhos em cima. Não dá o bote sem perder. Isso, Marquinhos. Tem contra-ataque. O Pedro domina, gira bem. Toca pro Rodrigo. Olha onde foi, mano. O goleiraço da Alemanha. O jogo tá ficando maneiro e eu não tô enxergando quando a bola passa ali naquela altura. Vai, Gabriel. Dele pro Ney. Do Ney no Rodrigo.
Vai, Rodrigo. Tranquilo, Danilo. Já tá no último gás. O Rodrigão não. Ele entrou agora há pouco. O Pedro dá opção. Ei, gira. Isso, garoto. Boa. Valeu ali pro Pedro. Encarou. Fintou bonito. Olha o Pedro. Vai, tá sem goleiro. Tá sem goleiro. Neuer de novo. Caraca, velho. Caraca, velho. Na boa. A gente criou a chance de ouro agora. Vamos botar a seta um pouco pra frente, que a Alemanha tá total, velho. Eles só estão com um zagueiro ali atrás. Então é ter paciência que a gente faz mais um. A gente faz o da classificação. Aí vem o Alexandre, olha o que eu tô falando. Eles estão abertos, cara. Eles estão abertos. Bola pro Gabriel Martinelli. Marcação alemã. Gabriel vai fintando, rolou pro meio da área, pro Neymar. Gira, Ney. Gira. Ah, para. Garrou a bola no pé dele de novo. Sobrou pro Rodrigo. Um chutaço pra fora. Vamos pra prorrogação, cara. Brasil e Alemanha ardido. Eles tiveram chance e a gente teve também. Vamos que o ataque tá descansado, né? O problema é a defesa, principalmente os nossos laterais. De repente eu faço algumas alterações ainda. A gente tem mais três, né? Já que prorrogação ganha uma. O tapa ali era no Pedro. Voltou no Alexandro. Depois dessa vamos tirar, velho. Os laterais estão cansados demais. Ih, olha só o alemão. Ele dominou a bola errado. Ele deu essa sopa pra gente. Vai, Gabriel. Rolou. É pro Neymar. Limpa, limpa. Neymar. Para no Neuer. É um absurdo o que esse goleiro alemão tá pegando. O Alisson também hoje, né? O Alisson hoje pegou tudo também. A Alemanha doidinha pra ligar um contra-ataque ali pra matar esse jogo, velho. E a gente tá atento, ó. A gente tá sempre dando bote na boa. E vai ter contra-ataque, bebê. Botou pra correr o Ney. Vai Neymar, marcação tá em cima. Segura, espera a aproximação. Tranquilinho, Alex Telles olhou pra bagunça, cruzamento, subiu, Rodrigo! Sozinho, velho! Ele subiu sozinho, sozinho! Angustiante, velho, essa bola aí do último lance do primeiro tempo da prorroga. Vamos lá pro segundo e tentar fazer a vitória, mano. A gente só tá dando, correndo um risco gigante de um contra-ataque. Bola pro Gabriel Martinelli. Entrou, mas já tá bem cansado, né, ó. Já correu, já fintou bonito. Achou espaço pro Ney. Toca de biquinho no Rodrigo. Fintou dentro da área pra finalizar. A Alemanha tá ligada e a gente tá bom no pés, né, cara. A gente tá fazendo alguns dribles ali, insinuantes, aquele corte seco que tira aí qualquer chance de marcação. Bola no Éder Militão, cruzamento, travado. Temos escanteio. 116 minutos, lembram vocês alguma coisa? Se não lembra, eu digo. Foi o tempo, o momento que a Croácia fez o gol do empate na Copa de 2022. Pode ser o nosso. Ai, o nosso da vitória. Volta com o Ney. Ganha, Neyzinho. Isso, cara, é nossa ainda vantagem pro Brasa. Lucas Paquetá rolou pra entrada da área pro Martinelli, devolveu pro Paquetá, preparou pra fora. Para, mano, para, velho. Por que que a nossa bola não entra, velho? Me explica, por que que a nossa bola não entra? A gente criou inúmeras chances ali, velho, no final do segundo tempo, na prorrogação inteira. A gente botou a Alemanha no bolso, mas não adiantou em nada. A gente vai pra disputa de pênaltis, é loteria. E o Ney é o quarto a bater, vai. Mas vamos fazer o seguinte, vamos botar ele sendo o primeiro. Deixa os caras ali, Paquetá, Alex Telles, bate bem. Deixa o Paquetá pra ser o sexto. Alex Telles, o quarto, Martinelli, o sexto. Vamos deixar nessa ordem, cara. Pedroca. Pedroca o segundo. Pedro fez na vida real na Copa contra a Croácia e vai fazer aqui também no jogo contra a Alemanha. Cara, a gente tem que passar, velho. Não é possível, a gente merece passar, cara. Pelo futebol que a gente jogou lá depois do 1-1. Vamos de Ney, cara. Vamos de base. Vamos nada. Vamos de martela ou de bola colocada. Ah, é isso, velho. Aquela cobrança de categoria do menino Ney. Agora é contigo, Alisson. Pegou muito no jogo. Merece pegar aqui nos pênaltis também. Essa até se a gente acertasse o canto, velho. Na boa. O Brand te mandou com veneno. Aí o Pedro, prepara. Olha no olhar fixo do Neuer. Ai, toquei fraco, velho. Chutei fraco, chutei fraco. Culpa minha. Aí o Sané vem, o Alisson. Ah, de novo naquele canto, mano. Os caras bateram duas, eu tô insistindo nesse. Uma hora eles vão bater ali, cara. Uma hora eles vão bater ali. É contigo, Rodrigo. Ele perdeu contra a Croácia. Aqui contra a Alemanha. Eu quis a de segurança.
A gente tá vivo, véi. A gente tá vivaço. Eu vou de novo naquele canto. Uma hora eles vão bater. O cara olhou no oposto. Olhou no oposto. Ah, como é que pega, véi? Como é que pega? Até se tivesse naquele canto. Na boa, véi. Os caras estão batendo muito. Alex Telles. A gente precisa fazer de qualquer maneira. Ah, era no canto. Foi fraquinho. Um pouquinho no canto. É pra matar, velho. É pra matar de raiva. Agora a gente tem que pegar os dois, vai. Pegar os dois. Se tomar, agora já era. Eu vou de novo naquele canto. Vou de novo. Eu e a minha teimosia naquele canto. A Alemanha jogou todas no canto oposto, vai. Todas. E a gente merecia ter passado, velho. No tempo normal, né? Nos pênaltis realmente não. Mas no tempo normal a gente merecia, vai. Sinceramente, a gente jogou pra caramba, velho. Pra caramba. Ah, Bélgica passou, Croácia passou, tava dando tudo certo. E vai dar tudo certo, né? Se a gente tivesse passado da Alemanha. Fomos eliminados. É brincadeira, vai. Vamos olhar quem foi campeão. A Croácia, nossa, desceu o coco pra cima da Alemanha. Croácia merecia ganhar realmente uma Copa pela raça que os caras jogam. Às vezes eles não fazem um futebol bonito, mas tem a raça. E é isso, né, véi? Vamos tentar no próximo. Querem mais uma tentativa? Deixa aí nos comentários. Tamo junto sempre. E até a próxima, porque aqui não tem reset, meu parça.